essa é a minha confissão. Não sou bom em me expressar, por isso fiz essa canção. O que eu sinto em meu peito transformei em versos meus. Hoje canto pra você e vejo a luz dos olhos seus. Você foi o ar quando não pude respirar. Você foi o sol quando havia escuridão. Ao seu lado estarei, eu viveria e morreria por você. Ao seu lado estarei. Fala galera, Rafinha Ali de volta aqui com o Pode Tocar Podcast no segmento Altas Bandas, hoje com a banda caxiense que tá estourada. Inclusive, hoje eu vi um vídeo da galera mandando vídeo aí pro nosso querido guitarrista Marcelo Nora, lá do Rio de Janeiro, ouvindo a musiquinha deles lá em Nova. Que beleza! E a galera da Big Twin, mas... Todo mundo no trago, parceiro animado. Nós também, né, Ali, com nossos tragos aqui. Nossos tragos, café e água. É, eu vou dizer aqui dentro do meu copo aqui, isso aqui é um segredo, cara, guardado há sete copo chaves. Copo Stanley, né? Rapaz, dizem que é Coca Zero, mas é mentira, não é nada. Tem uma mistura. Tomando Santo Daime, né? Como diz a letra da Big Twin, né? Como o Leme ensinou a fórmula, que não, mentira, é Coca Zero mesmo. Ah, mas é isso aí, hein, galera? Como é que temos? Bem-vindos. Tudo tranquilo. Valeu. Tudo certinho, hein? Valeu, tamo aí tentando ficar gambá, né, mano? É fácil. É que depois, vocês estão meio curtidos, né? O couro já tá bem curtido, daí é mais difícil de pegar mesmo. Aqui não tem nenhum 1.0, meu amigo. É tudo V8, é uma desgraceira. Desculpa, é elevado. Bom, galera, vou até falar, né, o que aconteceu, né? Já tinha começado a gravar e a gente sofreu um apagão. É bom pagar a luz também, paga o boleto lá, né? Não, mas tava dizendo pro Ari que o dia está cada vez mais parecido com Porto Alegre, né, cara? Agora. Sim, tá cheio de pedruco na rua, só vagabundagem, tá cada vez mais parecido. E agora soprou um vento mais forte e a luz cai, é uma beleza, velho. Isso aí, isso aí. Mas então, galera, esse segmento aqui do Altas Bandas é o seguinte, ó, ele é um papo um pouquinho mais curto, a gente fala da história da banda, fala dos próximos acontecimentos aí, shows, lançamentos de música, vocês estão com uma música nova, né? E tal, então a gente vai por esse caminho aí, tá? E quem é que vai ser o porta-voz aí de contar pra nós como é que tudo começou? Quer que eu conte como é que começou, mas eu não me lembro, não tava lá. Tem que contar quem começou. Tava bêbado, eu não me lembro. Não lembro porque tu tava como que tudo começou. É, não, não, ô Rafinha, eu não lembro, cara. Me contaram, né? É diferente. O Paganella tem um pouco mais de dificuldade com o final das histórias, né? Porque conforme vai passando o tempo da história, ele tá cada vez mais embriagado, né? Ele o Alzheimer tá chegando. Mas quem começou toda a história foi esses dois aqui, ó. O Mário Micolon Júnior, né? Para os íntimos Júnior, para os mais, tipo, clientes e tal. É o Mário, Mário Júnior, né? É, né? É os alunos, olha, multilíneo, olha, é o professor Mário. E... Os dois gatão da banda, né, cara? Porque você clientes da banda. Tipo, é um gatão de Caxias. Assim, é um desfile gatão de gatão Caxias não, e gatão da banda, velho. Garoto Santa... Não, Gatão do Santa. Gatão do Santa. Eu me lembro disso aí, velho. Estudava lá. Eu lembro Eu concorri a Glamour Girl, mas não deu muito certo. Da perna muito peludo. Não, agora... Nem girl, nem glamour. O Mário, na hora eles vão se dividir aí pra contar como é que tudo começou. E depois a gente vai botando os confeitos em cima da obra. Então, galera... A banda começou em 2016, agosto de 2016, quando a gente ensaiou
A primeira vez, o Nora me convidou, né? Enfim, a gente andava de moto junto dentro de um clube de motociclistas. Que eu me lembro até o dia que a gente conversou sobre isso, cara. Foi lá na, ali na 116, na tenda do Umbu. A gente estava ali conversando, disse, ah, que tu, pô, tu não toca? Ah, tu toca, então eu tô parado, eu falei pra ele. E aí tu falou, ah, eu também tô parado, vai, tá um saco, porque eu tô só tocando em casa e tal. E o Poço acho que tava junto, cara. Eu acho que tá. Muito, por sinal, Paganella, muito. Só tocando em casa. Pô, aqui é isso aí, velho. Não, não, não. Não, o Nora era só videozinho com violão, cantando sem camisa. É pra botar no Instagram. Treinando a paletada alternada aqui, ó. Caracas. E aí, eu posso tocar batera e tal. Boa, vamos fazer um som uma hora. Aí a gente... Depois a gente resolveu se reunir para fazer um repertório de umas 5, 6 músicas. A gente tocava muito TNT, Cascavelete, essas coisas. É. Meu Deus! Eu vou dizer para vocês: eu tenho um vídeo do Mário velho cantando RPM, se vocês quiserem. Ah, é verdade. Me chama, não, é ali. Eu acho assim, ó. A gente não sempre bota em não, né? Não, aí, não. Eu quero guardar. Isso aí, cara, é imprescindível, cara. Já pensou? Mas tava bom, era que é um fiasqueiro. Não, foi legal. Mostra aí o olhar 43. Né? Ah, ah. Mas, cara, então, quando a galera lá do grupo ficou sabendo que a gente tava fazendo som, eles convidaram nós para fazer uma festa temática lá de motociclista e tal. E a gente aceitou com uma condição, que as pessoas que faziam parte do grupo e tocavam alguma coisa, ou guitarra, ou bateria, ou cantasse... participasse junto, né? E aí a gente conseguiu, acho que foi o Sabedote, foi o Daniel Meneguzzi, né? Isso, e o Vicente e o Klaus. O Vicente e o Klaus. Todos eles tocaram uma música, né? Ou juntos, ou separados, todos tocaram uma música. E antes disso, eu tinha encontrado o Paganella, que também tinha comprado uma moto num bar. Moto não, uma Harley. Ah, é verdade. É verdade. E aí encontrei com ele lá, ele me disse, bah, cara, tô rodando de moto aqui. Eu falei, pô, eu também. Não... E por coincidência, era uma moto, a gente tinha a mesma moto. Né? Não tinha a mesma, tu tinha a tua e tinha a minha. A mesma moto. Sim, era igual, tipo, só que... Mesmo era, modelo. Trocava só a cor. E aí... Era duas Iron, né? Era, não. 883, a 48. E eu falei pra ele, cara, olha só, eu tô andando junto com uma galera, tem um brother meu que tá rodando também, tu conhece, é o Nora, o Poça também, enfim, tu não quer um dia rodar com a gente? Ah, vou, porque eu tô rodando sozinho e tal, então vamos. E uns dias depois a gente recebeu o convite para fazer o som, né, o show ao vivo nessa festa no Bela Vista Parque Hotel. E o Paganella a gente convidou para cantar uns AC/DC, sempre fez muito bem isso. E disse, bah, cara, então tu vai cantar. Novidade para mim. Novidade, né, Rafinha? Ela cantando já é uma novidade, né? e rolou muito bem, cara, rolou muito bem. E depois de ter todo mundo ter tocado e tal, o Paga acabou encerrando esse dia, encerrou o show nesse dia, encerrou com um astral lá em cima. Foi bem bacana mesmo. E a gente se falou na semana seguinte, vamos tomar uma na semana seguinte, e o Paga veio com a ideia, galera, eu tô de boa aí, não tô tocando com ninguém, gostei de tocar com vocês, vamos fazer um som, vamos botar essa banda na estrada. Vamos fazer, cara. E aí começamos a criar um repertório, todo mundo curtisse. E aí começou eu, o Paga, o Poça e o Nora. Opa! E aí depois de uns... Eu acho que foi um ano, eu acho, mais ou menos, a gente foi convidado por esse mesmo grupo para fazer a festa de aniversário deles no Salvador, com palcão, com som e tal, onde a gente estava estruturado. E antes disso não teve... Não teve... Canela. Festa crescente. Canela. Lembrei. Antes disso... Na lacuna entre o primeiro e esse show que eu falei agora, a gente foi fazer o aniversário do Vicente, que era outro parceiro nosso que andava com nós, e ele foi antes.
E ele tocava guitarra, tava começando a tocar guitarra. Que o Timbalo fez uma participação. O Timbalo cantou, tu cantou Audioslave. Cantei Audioslave e toquei. Como How to Live? E toquei uma. Você toquei batera. Tocou batera em Intercedor. Toquei batera em Intercedor, né? Aí o Douglas Timbalo Carboneira aí já tava no grupo de moto lá, vocês sabiam dele? Ou ele apareceu depois, por isso que ele não entrou na banda primeiro, antes do outro batera? Cara, na verdade é o seguinte, né? Eu, moto, eu acho uma bosta. Mas Harley não. Sim, Harley também. Eu gosto de olhar para as motos, mas eu jamais, eu não... não enfim. Na verdade, nós estamos engembrando umas rodinhas para botar na moto. Alemão sem andar de bicicleta, você entendeu? Mas eu gosto de carro. E aí, o que acontece? Paganella tinha recém comprado um Opala da minha oficina. Que é o Opala, o 78 SS, com 3 carbura, que ele tem até hoje, o Paganella. E o Paganella recém tinha comprado esse Opala de mim. E aí o Paga assim, cara, já vai com o carro pra lá e vai testando, eu vou com a minha Harley, tu vai com o Opala e vem lá e tu já toca uma e tu vê o que tu quer fazer. Não sei se tu quer cantar, não sei se tu quer não sei o quê, cara. Eu pra cantar é sempre. Eu sempre tenho um. Como é que eu vou dizer assim? Cara, eu sou um cara envergonhado pra cantar. E aí, mas tocar a batera, vambora, né? Vamos lá. E aí o batera ainda tava com eles, esse outro, o primeiro. Marcelo Poça. Marcelo Poça era batera de uma banda de metal. Sim, Abomination. Abomination. Tava total agora. Tranqueiraça, metal passar tudo que dá. Exatamente. E esse foi o aniversário do Vicente lá em Canela. A gente apresentou o show, teve as participações de novo. E o Vicente acabou pedindo para nós para tocar uma música também, que era do Audioslave, acho que é o Like Stone. Tirou lá durante um mês, tocou e, cara, o sonho dele era tocar com uma banda. E a gente acolheu ele e trouxe ele para fazer, para tocar com nós aqui. E, cara, vou falar, a evolução musical dele em 3 meses, assim, tocando com a gente, claro que a gente exigia também dele um estudo, um aprimoramento, assim, para poder acompanhar. Mas ele teve uma evolução bem bacana, né? E, enfim, a banda começou a fazer shows aqui, fazer shows ali e tal, mais para os amigos. E a gente foi convidado, então, para fazer esse show no Salvador, que era aniversário desse motoclube. Bah, que já aí era diferenciado, era com o palcão. Não, daí nós já tava já com um show estruturado, a gente já podia... Foi o maior evento que a gente fez na época, né? É. A gente tava tocando só em boteco, aqui ali e tal, festinha particular... É, batizado, funeral, essas coisas. Aí aconteceu de a gente tocar na festa de aniversário do motoclube ali, né? Que a galera tava andando junto e tal. E foi uma festa mega gigantesca. Veio um monte de cara de Porto Alegre, de outras cidades, com as motos. Teve... Aí, concessionário de moto, com stand lá dentro da festa. Uma confusão. Teve uma passeata de moto pela cidade, com a polícia rodoviária, mais de 100 motos atravessando a cidade. Uma confusão, gente pra caralho, tinha umas 2.000 pessoas lá no Salvador. E nós... Tinha outras bandas? Tinha, né? Tinha mais uma banda. Tinha uma banda que tocou antes, que é a banda de outro brother também, que era lá do motoclube, e depois nós. Não lembro o nome. Só que a gente foi lá pra passar o som, era 10 da manhã, né? E aí, né, a gente já tava ensaiando há um bom tempo, fazendo outros shows, e aí a galera da banda já tava mais brother, assim, e tinha criado já esse bom hábito de tomar um trago junto, né? E o trago que a gente elegeu era o Drink Fantástico, né, que é Coca com Dreia, né? E aí a gente foi passar o som às 10 horas da manhã, já com o litrinho de Dreia embaixo do braço, quente, né, normal, uma coquinha também, quente, normal, pega um gelinho ali, se tiver, não tem, vai sem mesmo, tá? Vamos tomando, quando a gente viu, emendou, ficou a tarde toda lá. Emendou com uma rede de chope. Veio outro segundo litro. 2 da tarde, abriram as torneiras. Veio o segundo litro, aí tipo, a organização da festa tinha dado uma chopeira só pra banda, lá com um barrilzinho. E aí os trabalhos foram acontecendo com naturalidade.
Sendo que no momento do show, né, resumindo tudo, tipo, a preocupação maior deste que vos fala era não cair do palco, porque eu não sabia nem para que lado eu tava virado, se era para frente, para trás. Não, vou dizer para que tu tava virado, tu tava virado de costas pro público segurando o bumbo da batera, assim, ó. Quase acocado. É. Sabe? Pensa nisso, Rafinha, eu acho que de todos esses anos que tu tocou com ele, eu acho que ele nunca fez isso, né? Então, cara, recentemente no show da Odesplame ele teve que ficar segurando o bumbo também, tu lembra, Paga? Ah, mas nesse caso era o bumbo que tava me segurando, né? Aí o Nora tava loucaço também, tocou Highway to Hell com a guita dropada em... Pensa, né, com o Highway to Hell já no próprio inferno. E a gente se olhou assim, tem algo estranho. Algo não está certo. Highway to Hell, Doom Metal. E o Marião também estava loucaço lá e tocou as duas, três primeiras músicas com o cabeçote desligado no baixo só. E achando que era o melhor som de baixo do mundo. Achando que era o Júnior. Esse é o segredo, velho. Os baixistas não iam tocar com o ampli ligado. É. Então, e aí a consequência disso tudo era que o baterista, né, o Poça, não estava bêbado. E aí ele ficou muito, mas muito... Não, só que tem um detalhe. O que acontece? A gente olhava pro Poça, o Poça estava com uma cara... Nós achando que ele tava aqui, né? É, exato. Fazer que tava num show de reggae, assim, não, tô, cara, o cara do metal, né? Ele veio do metal, ele deve tocar com o cara feio assim. Não. Era puro ódio daquele cara. Cara, terminou o show. Precisamos conversar, né? Ai, meu precisamos conversar. Ai, ai, ai. Aí rolou uma DR depois de show pelo WhatsApp, né? E aí, tipo, ele caiu fora da banda, disse que não tinha mais idade pra aguentar um band build. E realmente, as palavras dele foram: eu não estou mais aqui para passar esse tipo de vergonha. É, e como não é passar vergonha, a gente tá, beleza, seguimos em frente, então vamos arrumar outro batera. É. Não é questão de passar vergonha, nós somos uma vida como ela é, velho. Banda é isso aí. Não é vergonha. É uma vergonha. Mas aí como eu e o Timbal tinha feito aquele show lá em Canela, né, do aniversário do Vicente, e tinha sido muito fudeu e tal, disse, bom, vamos resolver o problema trazendo o Timbala. Eu convidei ele gentilmente aceitou, né? Eu me lembro as tuas palavras. Bah, cara, ia ser uma honra tocar com mesmo, você. Mesmo sob o risco de ter alguma lesão, né, nas vértebras lá, porque ele tinha parado de tocar porque ela estava com um problema de coluna, né, que tem umas hérnia de disco, e depois ele conta a melhor história. Mas aí ele disse, não, vamos tocar. E o Timbalito entrou na banda e a gente fez um ensaio. Eu me lembro que até hoje aquele ensaio foi uma emoção, assim, porque, tipo, a gente tocou todas as músicas que tinha combinado sem parar nenhuma, sem errar nada. O Timbalo passou a régua, assim, bonitaço. Todo mundo ficou apavorado, cara. Ai, o bicho é foda. É. E aí a banda subiu uns degrauzinhos, assim, não que o Poça fosse um problema, entendeu? Mas o nível de exigência que o Douglas colocou em cima da gente foi muito maior, entendeu? Eu acho que emparelhou o nível alcoólico da galera ali. O fluxo do combustível, o Carbonero, para falar melhor que isso, o fluxo do combustível ficou assim... A gente limpou a falha. Não, a gente aumentou os chiclês de segundo estágio do carburador. Aí limpou exatamente. A falha. A banda tava com uma falhadinha em alta, assim, agora ela limpou a falha. Acelerava até o corte. Não estavam todos na mesma frequência, né? Isso aí. E aí a coisa começou a andar. Aí a gente começou a tocar na Beer House, o Fafa Triparceiro convidou a gente várias vezes. Aí a banda começou a, tipo, ter vários shows lá na Beer e começou a criar um público fora daquela galera do motoclube, entendeu? Não era mais só as festas do motoclube, não era só aquele... Os amigos, os shows, começou a aparecer outras pessoas e começaram a curtir o trampo que ele tava fazendo. Nessa época era só cover, né? A gente tava meio perdido ainda, tipo, tocava um pouco de tudo, né? Um pouco do que cada um gostava, porque, tipo, aqui, esses quatro cabeças que estão aqui, meu, e na época tinha mais o Vicente também, é totalmente eclético, assim. É, todo mundo gosta de rock, mas cada um gosta de uma vertente, assim, entendeu? Então, é pela escola, né? E de início a gente tentou botar um pouco de tudo, assim, né? No set list, as coisas que deram certo. Tempo que eu toquei com o Mário na Medley, a gente sabia coisas que davam certo e tal. Nos shows lá do Opinião. Aí o Nora tem uma experiência de ter tocado na FX2 um tempão, sabia as coisas que funcionavam com a FX2.
O Douglas foi batera da Fall Up anos, né, com o Paulo e a Tita, então também uma puta experiência de show e palco e tal, e casa noturna. Então todo mundo sabia mais ou menos o que, que dava certo. E aí a gente foi fazendo uma colcha de retalho ali, né? Montando um repertório de covers, né? E acho que aí chegou um momento em que a gente meio que descobriu que a gente tinha que seguir uma linha um pouco mais definida, assim, criar um público, criar um nicho só para nós, né? Foi quando a gente meio que decidiu tocar mais coisas de Southern Rock, entendeu? E aí isso acabou trazendo, aflorou uma vertente do Nora, assim, que acho que ele começou a compor coisas. Lógico, não que ele começou a compor por causa disso, mas ele começou a trazer as composições dele que tinham a ver com esse estilo, né? Aí depois o Nora vai falar também, acho que é um cara que curte muito sons tipo Bon Jovi, aquela banda, a primeira banda do Zakk Wylde lá, que era uma banda de Southern Zona do caralho. Pride and Glory, sabe? Então o Nora tem muito dessa vertente. Como a gente começou a tocar essas coisas, acho que começou a vir na cabeça dele essas coisas e a gente gravou um som. A gente compôs um som, que foi a primeira música da banda, que era Quatro da Madrugada. 2019. 19, acho que foi. Aí, vamos fazer um teste, vamos tentar compor, vamos tentar. E aí, como é que a gente vai fazer? Vamos compor o quê? Ah, tem umas ideias assim, tem umas ideias assadas, mas aí, vamos compor em inglês, vamos compor em português. Aí foi aquela briga, né? Pra tentar decidir para que lado, o que fazer, né? E eu me lembro que nessa época eu fui bem, bem xarope, assim, no argumento de dizer, cara, não adianta nós querer compor música em inglês para tocar no Brasil. Se a gente quer fazer a banda ser uma banda que dá certo no Brasil, a gente tem que cantar uma coisa que as pessoas entendam, cantem junto, entendam o que a gente tá falando. E outra, né, cara, por mais que a gente saiba inglês, entenda inglês, fale inglês, sempre vai ser um brazuca falando inglês, entendeu? Tu não vai conquistar o mercado lá fora com um sotaque vagabundo de brasileiro, entendeu? Os caras vão olhar pra ti e fazer, macaquito, entendeu? Então, a gente tomou a decisão, assim, de fazer músicas em português. O Timbalo tava bem, na época, eu acho meio que sem acreditar muito, assim, rock em português, nunca vi dar certo, não curto e tal. Mas a gente conseguiu fazer um negócio que funcionou, que foi a Quatro da Madrugada, acho que foi legal. E aí depois veio surgindo outras, foram três singles. E aí quando veio a pandemia, que a gente estava começando a ter um circuito de shows, parou tudo, não tinha mais show. E aí a gente tá aí agora, vamos fazer o quê? Aí, vamos compor. E aí foi quando saiu o disco 2020 que a gente começou a compor direto e aproveitou aquele período todo parado para fazer música, né? E agora eu já falei demais. Tá? Fala aí, Nora, tu que é o pai das músicas. Cara, não tem muito o que falar, cara. Eu acho que a ideia de fazer autoral, eu lembro como se fosse, cara, foi tua, pra galera. Sim. Tu chegou no ensaio e tu disse, bagulhizada, o que vocês acham da gente tentar compor alguma coisa? E, cara, na banda que eu tive antes, que era a FX2, a gente só fazia música autoral, a gente tinha um cover, que era um Linkin Park, um show inteiro. E eu gosto do autoral, cara. Eu venho de uma escola, assim, cara, a gente... Me lembro de comprar a guitarra lá no Rei da Música e ir pra casa e tentar fazer uma coisa minha. Saca? Eu acho engraçado essa gurizada de hoje, assim, que... Porra, é legal tocar cover, eu não tô dizendo que não é legal, é do caralho tu tocar cover, mas, cara, tem tanto talento na rua, velho, faz uma coisa tua, tenta fazer pelo menos, saca? É, eu venho dessa escola, Rafinha, a gente tem mais ou menos a mesma idade, cara, eu me lembro de ir na casa do Mika, velho, pra assistir MTV, a gente, que era só onde tinha, eu não tinha na minha casa, a gente ia lá assistir os clipes lá da MTV e tal. E, cara, eu me lembro que a gente, velho, vamos tentar fazer um som. Saca? Obviamente não saía merda nenhuma naquela época, mas a gente tentava, pelo menos, saca? Então, eu venho de uma escola de autoral. Então, eu acabei me achando com esses malucos aqui, porque a gente teve muita afinidade musical, apesar de cada um ter um...
cara, um gosto. Uma escola, entendeu? Musical diferente. Uma escola musical diferente, um mundo. É por aí, cara. Tu sabe? Eu acho que uma coisa que influenciou bastante também essa minha proposta na época, além de tipo, não teve. A pandemia era o limão, eu não tinha que fazer uma limonada. Mas na época eu tava com o pessoal da Aliança Rebelde, né? Porque o Butina tinha caído fora e eles não queriam parar a banda e me chamaram pra fazer os ensaios e tal, aquela coisa, né? A Aliança todo mundo conhece aqui de Caxias, todo mundo conhece, sabe como é a banda? É uma banda com quase 40 anos de estrada. E se fez a vida inteira tocando só som autoral. E tem uma base de fãs forte e fiel com música autoral. E isso foi uma coisa que acabou entrando na minha mente. Eu tinha feito um projeto também de música autoral com o Paulo Schreiber, né? Que era da Hammer e tal. Então, eu acho que isso foi um pouco do que deu vontade de tentar fazer uma coisa com a Big Twin, entendeu? Porque é tão bonito, cara, a história do Aliança com os sons próprios deles e quando eles fazem, sei lá, um show por ano, dois shows por ano e vai uma galera, sempre os mesmos, fãzão ali, louco, lá na frente, cantam todas as músicas juntos, sabem todas as letras. É um troço que, tipo assim, cara, é uma emoção que não tem comparação tu ver alguém cantando uma música que foi tu que fez, né? Não tem comparação. E com o Paulo também teve essa experiência de tipo fazer um disco muito foda, que foi o disco da Hammer, e aí ouvi o feedback das pessoas dizendo, cara, que troço a fuder que vocês fizeram, que loucura. Então daqui a pouco deu essa vontade de novo, sabe? Porque, cara, eu tô velho já, né? Eu toquei cover a vida inteira e tal. E várias das bandas que eu participei de cover, chega um momento que encheu o saco, dizer, eu não aguento mais essa porra, entendeu? Tentar fazer um troço diferente, né? E eu acho que foi isso que mordeu ali. E, cara, e todo mundo topou a proposta, lógico. Aí começou aquela história, som em português, som em inglês. Vamos pra esse lado, vamos pra aquele lado, sabe? E eu acho que acabou sendo meio que natural, assim, o caminho que a banda seguiu sem precisar pensar muito. Ninguém chegou e disse, vamos fazer uma reunião aqui. E na ata da reunião fica decidido que daqui em diante só se faz som no estilo X. Não. Tipo, foi indo para aquele caminho, né? Foi indo. E aí, então, a gente gravou aquelas 11 músicas do 2020. Já tinha três singles que estavam rodando na internet, né? E isso começou a gerar um certo número de pessoas acompanhando e ouvindo e tal. E a gente começou a colocar essas músicas no setlist, no meio dos shows. Então começou a dar aquele gostinho, né, de tocar o som próprio, de ver algumas pessoas que já começaram a dar um feedback positivo, dizendo, que é foder esse som de vocês, gostei muito dessa letra, me identifiquei com tal som. Aí nós estamos na era das mídias sociais, né, Instagram, Facebook e tal, o cara faz ali um story, um reels, um videozinho, ouvindo o teu som, né, ó, em algum lugar, e isso, cara, é um negócio... Que não tem preço, sabe? Não tem comparação. Como é que tava essa altura pra banda? Vocês já tocavam cover, de repente começaram a trabalhar esquema autoral? Como é que foi aos poucos inserindo ou radical botar música própria no repertório? Bem aos poucos. É que assim, a produção de som próprio, ela realmente só bombou na pandemia, né? Que aí não tinha show acontecendo. E aí quando voltaram os shows, depois que reabriu tudo e acabou a pandemia, a gente voltou mais ou menos com o mesmo setlist que a gente tocava antes. Só que aí foi botando uma musiquinha aqui, uma musiquinha ali e tal. Nunca passou de duas ou três, no máximo quatro ali no meio do setlist das covers, né? Porque tocar nesse circuito de banda cover, ele é um pouco... Vou dizer xarope, tá? Porque, restrito, porque... Né? É bem restrito mesmo, o público, o tipo de público que tá procurando festa especificamente, encher a cara, ir pro motel no final da noite, eles não querem filosofia. Isso, a maioria da galera que tá ali pela zoeira, pela confusão e tal. É. Então não tem, eu diria assim, eu arrisco dizer, tá, aqui em Caxias não tem um bar ou uma casa noturna onde uma banda possa ir fazer um show para que as pessoas vão lá assistir o show desta banda.
Tá, mas as pessoas têm interesse nisso, essa é a grande questão também, porque não adianta tu preparar um puta show, ter uma casa e não ter público que curta, sentar e ouvir uma música de alguém, suas próprias ideias, etc. Também tem um pouco isso da demanda, não tem? É, isso é uma coisa que nós vamos descobrir agora em março, tá? Porque a gente vai fazer um evento ali no Salvador da Tronca, junto com mais quatro outras bandas, né? Todas de música autoral. Então me ajudem se eu esquecer alguém. Vai ter o Marena, vai ter a Beijo Vulgar, vai ter a Aliança Rebelde. E vai ter Easy Luiz, né? Easy Luiz. É, então é um evento de música autoral só. No Salvador da Tronca, vão fechar ruas, vai ser dia 16 de março, no dia de São Patrício. Sábado, né? Salvador. É, aí o Salvador tá nos apoiando nisso aí, vai ter vários outros apoiadores também, obrigado. Vários outros apoiadores também que compraram a ideia, né? E vamos ver o que vai rolar. A gente fez um evento pequeno, de som autoral, há uns anos atrás, ali lá no bar do Caio Louco. E foi legal, cara, foi legal, assim, tipo, como um primeiro evento piloto, assim, não, foi bem bacana. Foi aquele show com vocês, a Revolver e mais alguém, né? Nossa, a Revolver, a Beijo Vulgar e a Aliança também. Ah. É, assim, no mesmo dia tinha a festa do Jaime Rocha, no mesmo dia tinha show do ACDC Cover. Então tava meio dividido o público de rock naquele dia, e ainda assim a gente botou cento e poucas pessoas lá no Velho Louco. Seja, cara, existe pessoas, assim, o que tu tem que tirar as pessoas de casa, sabe? É, eu mesmo, eu vou falar por mim mesmo, cara, tipo, cara, pra me tirar de casa é muito difícil. Quase que eu não quero vir nem quando eu tenho que tocar, entendeu? Então, tipo... Então, pra tu conseguir pegar essas pessoas que já estão aí nos seus... de 40 mais, entendeu? Que gostam, que valorizam o som autoral, que viveram aquela época lá dos primórdios em Caxias, quando tinha um monte de bandas autorais, tipo a própria Bandida, né? Quem mais que tinha? Café Brasil. O Chacal. Porra, várias bandas. Né? Apocalipse. Que viveram essa época. Então, houve uma cena naquela época, nos anos 90. Vocês não acham que hoje em dia precisa? Não, não é uma banda que vai fazer essas coisas, darem essa cultura, essa demanda, mas sim uma cena de várias. Como tem esse evento que vai acontecer agora, de várias bandas. Porque aquela coisa, daqui a pouco 100, 200 bandas. Uma ou duas prosperam, a lei da natureza é assim mais ou menos, mas sem uma cena para propulsar essas bandas, né? Esse lance é muito importante quando ele tá falando numa cena, porque a gente fala muito, esses dias eu tava pensando sobre isso, a gente fala muito ainda sobre a cena caxiense, né, e tal, mas cara, hoje o que a gente tem na noite caxiense é entretenimento, entendeu? O pessoal vai ver um show de uma banda cover, geralmente, né, vai lá e tal... Não existe cena, cara. Sabe? Não existe cena. A cena é feita por banda autoral. Eu vou fazer uma pergunta agora. Vou fazer uma pergunta para vocês dois aí. Certo. O que é uma cena? Cena é. Aí que tá, cara. Isso que eu ia falar. A cena que Caxias teve naquela época, então, ali nos anos 90, ali, principalmente, cara. Era feita por essas bandas que tinham som próprio, que fazia a gente ter uma cultura, cara. A gente tinha uma cultura musical, estilo e coisa rara, que é o que as bandas de Porto Alegre têm, que as bandas do Rio têm. Né? Se a gente for pensar no rock nacional desde os anos 70, cara, sabe? São essas bandas que faziam essa cena, sabe? Que fomentavam essa cena. Mas vamos... Vamos ser o advogado do diabo aqui, tá? Ser o advogado do diabo. Tem que ter. Isso aí me lembra bastante a história lá do ovo ou da galinha, quem veio antes, né? Porque pra tu ter uma cena de bandas tocando música autoral, tu precisa ter os lugares pra essas bandas tocarem? Ou pra ter ou pros donos das casas noturnas quererem banda autoral, precisa ter banda autoral também, entendeu? Depende do momento, cara. Eu acho que aconteceu uma conjunção de fatores ali, principalmente no final dos anos 90 e início do 2000, por causa do fenômeno Lucille, que foi um fenômeno muito local nosso aqui de Caxias, que todo mundo quis ter uma banda cover. Porque era o que dava grana, entendeu? A casa noturna que abrigou a Lucille, que no início foi lá o Fórum e depois foi o Quinta Estação,
foram casas que abrigaram a Lucília e deram espaço para eles crescerem e se tornarem o fenômeno que é até hoje, que a banda está lá morta, enterrada, e uma vez por ano sai do caixão para fazer shows e lota casas, entendeu? O Fear vem lá da França para cá e faz show e lota casa, e depois vai embora, e todo mundo aqui fica chupando o dedo. Mas isso é um fenômeno que aconteceu aqui, porque uma casa abriu um espaço para eles e eles criaram um ambiente onde todo mundo quis copiar os caras. E isso se prorrogou eternamente, tipo, matou a cena de bandas, a cena de bandas de som próprio, e todo mundo partiu pro cover. Cara, olha o talento do Paulo Schreiber, o cara tocando cover, cara. Entendeu? Então, tipo, talvez seja uma situação excepcional que aconteceu só em Caxias, eu não sei, entendeu? Mas hoje, para isso se reverter, tu precisa ter um outro evento, um outro fenômeno tipo Lucille, só que de som autoral. Que encha uma casa, que vão muitas pessoas para assistir e que faça com que as outras bandas queiram copiar isso. Exatamente. É isso que eu penso. Enquanto ninguém quebrar a casca do ovo, velho, vai continuar essa merda que tá aí. É verdade. E indo adiante, porque isso aí é uma coisa que a gente vai ter que ver com o tempo, ver como é que isso se materializa, até porque a gente não tem realmente a resposta para isso, a gente pode ter vários, né, pontos de vista a respeito disso, mas como é que... Eu quero saber da banda, de vocês, até porque vocês estão numa empreitada de música autoral e de se estabelecer, né? E claro, agora com o Kiko Martins aí, como é que o Kiko entrou nessa jogada aí com vocês, quando foi e como é que mudou o esquema para o jogo da banda desde que ele começou a trabalhar com vocês? Senta aqui, ó. Vem cá. Senta aqui. Eu não. Senta aqui, Kiko. Vem cá. Aí, Kiko. Kiko vai estar com a gente aí mais pra frente. Diz que vai precisar fazer uma série, não um episódio com nós. Uma série. Aqui, ó. Essa coisa branca aqui, ó. Agarra a coxa aí do cabelo. Não é bem assim que o Paganella falou. Porque quem começou a história toda lá no fórum foi uma banda que não tinha nome, que se chamou depois Bandida. A culpa é tua. Tá. É. A culpa é minha. É, totalmente. Eu assumo numa boa. Mas você tinha o som próprio, caralho. Foi exatamente uma outra coisa. A gente começou da mesma forma que a Big Twin começou, de bebedeira no boteco, eu e o André Coelho, irmão do Solon, né? Uhum. A gente topou de tocar no Kness lá numa noite que nós estávamos com a nossa garrafa de bala... Nato Nobres. Só tinha um pouquinho assim dentro, já era quase 4 da manhã e nós estávamos... Ah, se a tocar mais, sim, amanhã a gente vem. Aí no dia seguinte os caras ligaram às 3 e pouco da tarde, ó, estamos com som aqui já, vem aí. Tá, que a gente foi lá tocar, mas enfim, esse é um papo pro dia 21, tá? Ó, spoiler. Pode... Ó, até quero reiterar aqui, tá? Hoje a regra do banda, altas bandas para 40, 50 minutos foi pro espaço. A gente fica até quando quiser. Hoje é um episódio especial. Foda-se. Vamos embora. Até porque ainda tem cerveja no freezer. Não acabou. Terminou agora. Não. O que o Paganella falou tem um monte de verdade, sabe, né? De que quando a Lucille surgiu, depois dos 7 anos de Bandida ali, né? Ela surgiu com uma outra proposta, com um show... bem, vamos dizer, bem aprendido pelo Fer, né, sabe, que resolveu montar a Lucille. Foi o Fer que estragou tudo. Não, eu não acho que estragou, não. Tô brincando, né, Kiko, eu tô brincando. Só pra pegar uma coisa, a Lucille nunca conseguiu ter um trabalho autoral que veiculasse, sabe. Ela tentou várias vezes. Mas por conta do rótulo. Por conta do rótulo, eles fizeram Não, cara. Eu acho que as músicas mesmo eram ruim pra caralho, vamos ser bem assim. Vou ser bem franco aí. Não era boa. A Lucille era uma baita banda de cover. Minha opinião. Banda de música própria, não. Olha só, eu sempre falei isso, cara. Não é aqui que eu vou falar diferente. Cara, eu vi a Lucille. A primeira formação da Lucille do caralho, tocando rock and roll lá no Ópera Prima. Uhum. Cara, rock and roll tocando Elvis, eu digo, cara, que isso, Rockabilly. Rockabilly, trocando
ninguém tocava na época. Mas que do caralho. O China, o Beatles. O China, o Beatles. Bate de pau, o Rafa. Isso. E o Rafa China. Cara, e aí o seguinte, aí foram fazer um CD próprio, bah, me fizeram um disco. Mas assim, ó, pessoal, assim, só pra reiterar, eu acho que eu ouvi o disco. Tem umas músicas legais ali, rápido demais pra ver, é uma baita música. Cala a boca, é uma baita música. Mas eu acho que a questão toda foi, eu acho que muita gente falou isso no podcast, os caras estavam tão conhecidos por aquele show bem aprendido, que nem disse o Kiko, a galera não queria música própria, queria um som que fazia festa deles. Podia ser umas músicas mais do caralho escrita pelo Bonadio, não ia rolar. Isso que tu falou, né, é tão, tão real, cara, que assim, eu sou amigo de Guto Goff, Frejá, o Rodrigo Santos, uma galera lá Brasil afora. Então, eles viram e participaram de uma sacanagem, porque aquilo foi uma sacanagem, cara. A gente tocou no Kinesis naquela noite até às 6 da manhã, cara. A rua trancada e de gente, cara, porque eu levei todo o Barão Vermelho, cara, pra dentro do Kinesis. E o Tito e o Wagner me disseram, se tu trouxer os caras aqui, a gente dá uma garrafa de uísque pra cada um. E eles ganharam uma garrafa de uísque pra cada um. Cara, e era 6 horas da manhã, ninguém empoleirado na janela, ouvindo nós berrando em um microfone, duas caixinhas aéreas, Sérgio Spectrum dos Rolling Stones, entendeu? Então, ali nasceram as bandas covers. Eu Vianney viu isso e me ligou e me chamou pra gente ir pro fórum, que não tinha nome de fórum, chamava-se Metropolitan, entendeu? Aí que começou toda essa história. Mas eu não quero contar essa história toda aqui, que vai ter tempo em outro dia. Eu só quero abreviar e dizer para vocês o seguinte, que em 2022, acho que foi abril por aí, eu vim para Caxias, que eu estava morando no Rio, fazendo uns trabalhos para a Sony, fiz Pennywise, Sublime, Cypress Hill, Ponto de Equilíbrio, Alceu Valença, lá vários shows, vários eventos para Urban Boards, tênis, que eu trabalho no relacionamento artístico ali. E eu vim para cá porque eu estava com saudade das minhas filhas, tá? Aí eu vim passear em Caxias, eu recebi um convite do Sandro lá e do Fernando Machado, da UX, e assinei um contrato de 1 ano lá. E as bandas começaram a saber que eu estava por aqui, começaram a entrar em contato. Aquele barbudo paga elas, sabe? Paga Nelson. Começou a me ligar, nós começamos a falar e, pô, e teve, sei lá... Fala aí as bandas que estão aí aparecendo aí. Quem te indicou para nós foi o Jaime Rocha. Fala com o cara que ele tá lá. Inclusive, ele falou que entrou em contato contigo a primeira vez, tu olhou e disse, tá, depois a gente vê. Ele contou no podcast isso aí, que tu esnobou ele. É outra situação. Peraí, mas é cara aqui, ó. Então eu vou contar. Eu tava no Rio de Janeiro fazendo Pennywise, Sublime, Cypress Hill, Ponto de Equilíbrio, Alceu Valença, fazendo uns trampos com o Lulu Santos. Ah, eu queria ter feito. Trabalhando pra Sony. Só merda. Trabalhando pra Sony. Que paga Nelson, né? Que paga Nelson. As merdas que pagavam minhas contas, né, cara? Ah, bom. Ah, então tá. Então tá tudo bem, cara. Sabe, alguém trabalhar em casa, né? Direito de resposta foi dado aí, palhas. Isso aí. Então, pô, né? Depois vai sair ali, ó. Não, e até a verdade, isso que ele voltou e chamou a gente. Não, cara, aí é o seguinte, né? Aí eu cheguei aqui e aí começaram um monte de bandas me procurar. Magnata Joy, Onze, Easy Luiz, um monte de banda e, porra, eu olhava assim, e, com todo respeito, sabe? Porque música pra mim, depois de velho, como eu tô, cara, sabe? 47 anos, quase 48, no meio dessa porra toda, gravei os discos de Abelardo Bertucci, os caralho, nessa. Sabe, eu comecei a ter um critério que era só um, cara. Se for um pagode, tem que ser um pagode bom pra caralho. Se for um samba, tem que ser um samba bom. Se for um rock, tem que ser um rock bom. Se for um reggae, tem que ser um reggae bom. Você sabe, pra mim só passou a existir dois tipos. Bom porque é bom, porque é bem feito, porque é mal feito. E aí, cara, eu fui ouvir a porra das músicas da Big Twin. Caralho. Porra. Moral, eu tenho anotado isso, tá? Eu posso elencar no nosso bate-papo lá, né? Mas a Big Twin foi a banda que eu enxerguei um trabalho autoral, que eu costumo dizer, de verdade. Entendeu? Independente do repertório cover. E daí começamos a conversar e aí eu não tenho chamado. Daí é o seguinte, né? Apareceu o convite para ir ver a banda ao vivo, né? Porque eu sou um cara muito São Tomé, vê para crer, né? No... que agora chama-se Stage Music Bar, né? Que acho que também já não chama mais, né? Revival Magic, é. E aí eu fui lá ver a banda, já fui na passagem de som,
que aconteceu? Já tava fazendo emenda lá, botando a mesa da banda com a mesa do bar e não sei o que, microfone, som pra cá. E aí me surpreendeu realmente. E aí me surpreendeu ao vivo, porque é onde separam-se os guris dos homens. É, os homens dos guris, vamos dizer, né? Contrário, porque tem que ser galo para fazer ao vivo mesmo, e tava. Foi foda, foi foda. Ó, eu vou dizer assim, ó, em 47 para 48, esses, com todo o respeito, que não vale nada, porra nenhuma, esses filhos da puta me fizeram chorar no ensaio tocando Mama I'm Coming Home. Tá? Deu ódio? Não, talvez eu até tivesse muito emotivo naquele dia, mas, cara, saiu tudo tão perfeito, tão bonitinho, cara, que. Mas, Kiko, tu saiu daquele show que tu viu eles ao vivo e ali já decidiu, cara, eu quero trabalhar com esses guri. Não, a gente já estava meio que alinhado, sabe, e sinceramente não me interessa muito o cover que eles vêm a tocar, sabe. Uh-huh. Eu só tô de olho no autoral mesmo, né, cara. Foi uma briga, né, cara, no bom sentido, fazer eles gravarem uma versão acústica de Minha Confissão, né. Sabe. Todo mundo é fã, eu também sou fã, cara, só que, pô, o mercado, ele precisa dessa renovação, e o jeito que a gente vai fazer para que volte aquela coisa que vocês viram nos anos 90 ali, sabe, é desse jeito, é adentrando as rádios populares, as mais ouvidas, tocar depois de um Fumãozinho Cheira um Pó, ou sei lá o quê, Zezé de Camargo e o Fubango lá, entendeu, sabe, que depois toca um Metallica na rádio, essas rádios estão muito loucas, né? Tem uma mistura de tudo que é bom e o que não presta, né? Sabe? Tem aquelas induções, enfim, são várias, mas é a forma que o mercado está encarando, né? Sabe? Então, como é que tu vai driblar isso, cara? É fazendo com que essas versões que são, elas virem um pouquinho, sabe? Um pouquinho mais light, para depois, quando tu tiver estabelecido, foda-se, qualquer coisa que tu fizer. Tu citou a música, né? A Minha Confissão, que é a música nova da Big Twin, que inclusive é o porquê a gente tá aqui hoje, né? Fazendo esse episódio. E, cara, essa foi a música que... cara, o cara entra no carro, liga a rádio, tá tocando, é coisa que eu não ouvia mais, tá? E a música deu super certo, né, tá bombando, e inclusive hoje o Nora me mandou um vídeo. Quem é que era no vídeo, Nora? Era o Zé Natálio? Natálio do Papas. Zé Natálio, Papas da Língua do Rio de Janeiro. Aí que é legal, né, cara, Zé Natálio do Papas, que conhece como é que funciona esse esquema, né, tava numa barbearia no Rio e mandou um áudio pro Nora, a música tocando na rádio lá. Áudio e vídeo. Como? Desculpa? Áudio e vídeo, Áudio e vídeo, exatamente. Que, inclusive, a gente podia colocar, né, na edição. É muito legal o vídeo, cara. E, cara, eu acho que a banda tá chegando aonde toda banda quer chegar, né? Então, eu acho que esse é o momento, né? Tá rolando um momento propício para as bandas agora se mobilizarem e recriar essa cena, né? É, isso acho que começa a acontecer agora, né, a partir disso já, com essas bandas que, 90%, vamos dizer, dessas bandas que vão estar no Circuito Autoral, que é o nome do projeto, tá? Vão estar no dia 16 de março, em frente à Cervejaria Salvador, grande apoiador da música autoral também, Salvador, lá o Andrigo, né, vão estar lá mostrando os seus trabalhos autorais, mas tem muito chão para andar ainda, Rafinha, Ale. Tem muito chão para dar, tem muita coisa a ser feita, né? Mas tem que começar de algum lugar, Nada melhor que Big Twin para começar isso, né? Exato. Que bom, e que bom que estão contigo aí, Kiko. Muito, muito legal, bom te ouvir. Nora! Até vou me retirar porque eu não sou da banda, cara, eles são a banda. É o quinto membro. É o quinto elemento. Quinto elemento. Nora! Oi! Fala para nós um pouco sobre a música, cara. Tu que é o que geralmente faz as letras da banda, né? Cara, eu vou tentar, mas é um problema. Cara, esse som, para resumir, cara, eu fiz ele
A música, eu tenho essa, a música, eu tenho ela há um bom tempo já. Eu tinha ela e eu decidi mudar a letra. Aí o cara, eu tenho um problema com a morte do meu pai. E, cara, eu decidi... Decidi não, cara. Eu acho que a letra... Eu não, como é que eu componho? Eu não chego e digo, bah, agora vou escrever sobre, sei lá, um cachorro. Eu não consigo fazer isso. Talvez alguém consiga. Cara, sei lá, eu tô dormindo, me vem um estalo, me vem uma ideia. Inclusive, essa noite me veio uma ideia na cabeça que eu tive que abrir o WhatsApp e mandar, porque senão eu esqueço, cara. Hoje de manhã eu acordei e digo, bah, o que eu lembrei essa noite? E eu tive que olhar no WhatsApp. Se eu não anoto, eu, cara, vai pro limbo. E a minha confissão foi isso, cara. Começou a passar alguns momentos na minha cabeça que eu tive com meu pai, que eu gostaria de falar para ele, mas ele não tá mais aqui, velho. Bah, cara, isso que é legal, né? Aí que tá o grande lance da música, né? Mas o maluco sabe o que é? Que todo mundo que ouve a música pensa que foi feito por uma mulher, cara. Mas eu pensei a primeira vez que eu ouvi, depois que o Nora me falou. Eu acho que a interpretação é livre, cara. É uma declaração, né? Nino Nora... Exatamente, perfeito, é uma declaração. Declaração, o Nora botou um sentimento que aflorou por conta do pai dele, e eu já te falei isso, né, Nora, eu vejo isso como uma declaração pro teu pai, com certeza ele tá lá em cima ouvindo e te aplaudindo, cara. Cara, e a música faz muito mais sentido depois que a gente sabe da história dela, cara, entendeu? Porque aí ela ganha muito mais corpo, assim, sabe? Ela fica muito maior, cara, porque isso aí seria... Cara, aqui é o primeiro momento que tá acontecendo isso, assim, que vai... Né? Isso é legal, o Paganella já fala nos shows e tal, mas é legal que as pessoas compreendam, cara, o porquê dessa música. Ela tem ela carrega um lance muito grande, né? Muito forte. Tu sabe um detalhe bem legal em relação a esse som, é que quando o Nora trouxe esse som para nós, ele, pelo menos para mim, ele externou isso. Bah, cara, essa música aqui eu fiz pro meu pai. Então, tu acaba tendo um cuidado, né, uma dedicação melhor para tentar fazer, para construir com o meu talento, o talento do Timbalo, que foi... Tu pode dizer, né? O Timbalo foi assim, 50% do que precisava para a música se tornar o que se tornou, assim. Eu falo em termos de emoção, né? E aí não tem como tu fazer um trabalho meia-boca, cara. Tu vai dizer assim, puxa, tem um significado nesse som, então eu vou botar meu coração para fazer isso. E eu senti isso. Sabe uma coisa que vocês têm que fazer? Anota essa aí, viu, Kiko? Depois tu me paga uma cerveja. Você tem que fazer um making off, tá? Contando esses detalhes da música e tal, pro pessoal compreender e pra música ganhar toda essa, mais ainda projeção, ganhar esse sentido, né? Tem uma ideia que o Kiko trouxe pra gente, vou dar um spoiler aqui, em algumas músicas do show, algumas músicas que realmente têm um certo significado pra todos daqui, pra gente... contar um breve relato, né? Resumidamente, um breve relato do significado do som. Antes de tocar ou logo depois de executar. E eu acho que combina com o que tu tá falando aí, cara. É uma ideia já. E outra coisa, galera. Essa música cabe um clipe, cara. Você já tem o clipe da versão acústica, né? Da pesada, vocês podiam fazer um clipe, mas assim, ó. Top, top. Bom... Isso aí. Cara, eu. Você vai mandar o número do Pix pra patrocinar e a gente lançar, não pode tocar o som. Acho que é um lance bem, bem diferente do que vinha acontecendo nas outras músicas autorais. Assim, tem algumas músicas que fui eu que escrevi as letras, mas boa parte o Nora que sempre fez, né?
E o Nora sempre fala assim, ah, eu gosto de escrever e deixar aberto para a interpretação. Eu escrevo, e aí, tipo, cada pessoa vai ver como aquilo encaixa para ela, que sentido que faz para ela e tal, entendeu? Sem precisar ficar direcionando, ó, essa música fala sobre tal coisa, entendeu? Tanto é que uma vez a gente escreveu uma música chamada O Que Perdemos, que foi muito engraçado, porque o Kiko chegou, né, todo produtor, vocês têm que fazer uma música agora falando sobre o aquecimento global e a natureza e tal. Eu disse, Kiko, toma no cu, velho, fazer música sobre abraçar a árvore, velho. Eu faço música sobre tomar trago, andar de carro, andar de moto e correr atrás das percanhas, é isso? Tipo, eu sei escrever isso aí. Eu vou escrever de abraçar, não sei escrever isso aí. Aí eu disse, ah, aí meio que rolou um clima já brigamos e tal. Sempre assim, né? Aí, no dia seguinte, na hora, né, todo apaziguador mandou um ar, ô, paga, fica tranquilo aí, velho, deixa o velho lá comigo, deixa pra mim que eu vou dar um jeito naquela letra dele, Laura. E eu, ah, tá, te fode, então. Aí ele escreveu a letra do Que Perdemos, e é uma letra do caralho, tipo, um negócio muito dele, só que tu pode interpretar ela de qualquer maneira, assim, tipo, pode pensar que o Que Perdemos é, tipo, o planeta que nós estamos perdendo, ou a vida e o tempo que tu tá perdendo, ou a pessoa que tu ama que tu tá perdendo, entendeu? Tudo isso cabe dentro da letra, entendeu? E o lance da minha confissão, pra mim, na minha cabeça, foi um lance que funcionou ao contrário, porque tipo, quando ficou aberto pra interpretação, muita gente veio falar, ah, o Nora brigou com a namorada, ah, não sei o que, ah, isso é música de amor e tal, e coisa. Aí quando o Nora falou pra mim, não, velho, eu escrevi essa música pro meu pai. Eu disse, filha da puta, por que tu não falou antes, seu corno? Porque agora pra mim faz muito sentido, entendeu? Mas antes eu tava azedo com a música, azedo, tipo, cara, quem me conhece? Tipo, lógico, eu não tô falando que, ah, todo mundo me conhece, mas vocês me conhecem, pô, o Rafinha me conhece, só um cara, tipo, eu sou um cara... Ia no sempre lá no Salão Flávio assistir o Barbarella. A galera. Eu tenho muito casca grossa, entendeu? Gosto de tipo um lance mais sarrafendo, entendeu? Claro. Aí começa de muitas emoções e tal, e já torço o nariz na hora, entendeu? Ah, puta, isso aqui não é pra mim, entendeu? Só que aí quando o Nora me contou qual que era da jogada de roupa, peraí, então agora vamos respeitar, porque o lance é diferente, entendeu? O lance é diferente. E então, nesse caso, acho que vale a pena que as pessoas saibam a motivação da letra da música, por que ela foi escrita, porque dá uma dimensão muito maior, né? E todo mundo que não passou vai passar. Eu já passei, eu perdi meu pai, já fazia agora 12 anos. E eu, no final do meu tempo junto com ele, foi uma relação muito... Ah, não vou dizer que foi aquela relação horrível de filho que apanha do pai, caralho, que não foi, entendeu? Mas foi um troço triste, porque, tipo assim, meu pai, eu fui me afastando dele, porque ele era um cara difícil, cheio de problemas. E eu também sou um cara difícil, cheio de problemas, entendeu? Então a minha opção para não ter estresse com ele e não ter treta com o velho foi me afastar. Afastando. O velho morreu. E depois veio aquele arrependimento. Puta, eu perdi todo esse tempo que eu podia estar perto do velho. Eu não tava, entendeu? Então são coisas que hoje eu tento. Eu prezo muito com a minha mãe, que inclusive hoje está de aniversário. Eu deixei de estar lá com ela para estar aqui com vocês, seus filhos das putas. Vou tomar no cu de vocês. Mas a minha mãe está de aniversário hoje, fazendo 87 anos, entendeu? Caraca. E isso é uma coisa que eu tento não repetir os erros que eu cometi com o pai e com ela, entendeu? Até, mesmo porque ela é uma pessoa totalmente diferente do pai. Ela é uma pessoa fácil de gostar, entendeu? Só que eu nunca disse para meu pai, no tempo que a gente conviveu juntos, que foram 40 e tantos anos, quando ele faleceu eu tinha acho que 45, 40 e poucos, então vou fazer conta agora que eu tomei o gambá. Eu nunca disse para meu pai, eu te amo, entendeu? E é um troço que o cara fala fácil pra caralho pra qualquer vagabunda. Só, tipo, ah, vou comer essa puta hoje. Ah, eu te amo, entendeu? É um troço vazio e sem sentido. Mas, cara, tu não tem coragem de falar isso pra tua mãe e pro teu pai.
Tu não tem coragem de falar isso para quem realmente merece, entendeu? Porque envolve um troço muito mais profundo, que é tu tá te abrindo com essa pessoa. E eu não tive chance de fazer isso. E eu sinto que hoje o que o Nora quis falar com a música foi isso, cara. Foi, tipo, recuperar o tempo perdido que ele não conseguiu fazer na época que ele pôde fazer. Então ele tá tentando fazer agora. Sabe? Então, pra mim, hoje a música faz sentido. Muito. Né? E é legal que a galera saiba disso também. E esse é o single que vocês estão trabalhando no momento aí com vídeo e na... Por aí, né? Pela internet, pelas rádios, isso? É, é. É. Se eu falo da banda no momento, em termos de som. Tá rolando uma versão acústica aí, tá tocando aí, em rádio? E a privada também. Ah, tá tocando a privada? Não, na rádio não. Então, Spotify. O Kiko fez um relacionamento lá com o pessoal da Mais Nova e tal, que é uma rede que tem... 11. Sei lá, um zilhão de ouvintes. 28 mil ouvintes por minuto. E tá abrange lá quantas cidades aqui da região. Entende? A gente fez uma parceria antes, em outras músicas, com a UX FM, mas a UX FM foi uma coisa um pouco mais complicada de trabalhar. Eles não deram o respaldo que a gente estava esperando, né? De uma emissora local que apoiasse uma banda local. Realmente não veio o respaldo que a gente esperava. E agora a gente está tentando trabalhar com a Mais Nova, o Heron está sendo um cara muito bacana, até pelo relacionamento que ele tem com o Kiko e tal. A gente não tá botando dinheiro nenhum nessa coisa. Deram lá um carro lá pro cara, né? É porque nem tem, né, para dar, né? Dá um mato aí pra mim. E aí, então, ó, uma aranhazinha. Vai matar, né? E aí, tipo, é só na parceria, e só que com um alcance bem, bem maior do que o que a gente podia imaginar, entendeu? Eu acho que tá muito até a época. E agora, tipo, mais ainda, a Poeiro agora tem também o lance do Spotify. Só que o Spotify é outro público, né? É totalmente diferente. E a versão guitarrada, como a gente fala, foi pro ar agora, dia 26, né? E já tá tocando, já tá tendo um respaldo legal e tal. Eu não sei se vai tocar na rádio também, porque talvez não seja o mesmo público, talvez não seja a mesma proposta, né? Mas é a música de trabalho, né, cara? Com certeza... A banda vai tocar ao vivo, mas não vai tocar a versão acústica, né? O Nora canta a versão acústica. Não, porque ele chora no meio. Não vai. É difícil, cara. Essa músicas que mexem com a gente sempre são complicadas, né? Eu entendo, não tem nem o que falar. Massa. Dá pra vocês armar um show acústico, galera? Essa versão acústica que tá tocando na rádio aí, ela tem a ver um pouco também com um plano que a gente teve há muito tempo, né? De fazer um set acústico para tocar em alguns lugares e tal, porque a banda é um pouco pesada, é um pouco barulhenta, barulho meio tranqueira demais, e às vezes parece que uma versão acústica vai ser mais simples, né? Mas a gente sempre vai empurrando com a barriga, deixando para depois e tal, porque na real a gente gosta mesmo de pregar fogo, né? Então, acabou não rolando. Quem sabe no futuro aí, né? Agora até por causa da versão acústica aí da rádio, a gente se obriga a se coçar, não sei. Vamos ver o que vai acontecer aí. Tem muita coisa pela frente. Massa. Cara, falando em coisas à frente, gurizada, qual é que é os planos agora para esse ano aí? A gente já sabe que vai ter o festival, né? Que a música tá rolando. O que vocês pretendem fazer mais? Vai ter mais lançamento de música, shows? Como é que vai ser? O plano é dominar o mundo, cara. Cara, na verdade, a gente até que enfim organizou um Google Drive com todas as ideias que a gente vem fazendo durante vários anos, né? Porque o Nora é um cara que ele gosta de apresentar o riff, uma ideia, né? E a gente desenvolve aquilo... por exemplo, O Que Perdemos saiu num ensaio. A gente sentou para fazer, ele deu a ideia e a gente fez a música praticamente em 2 horas, tá? Só que tem algumas que vem pronta já. Tem outras que ele já traz pronto. Sai do nada. É, mas
os riffs que ele vem colocando, a gente gravava, pré-gravava com o celular no ensaio e estava perdido aí. A gente mandava para o grupo e estava perdido. Agora ele jogou tudo isso dentro de uma pasta no Google Drive. Então, a ideia é nós, aos poucos, ir trabalhando uma a uma. Já tem quantas lá, tu sabe? 13. Tem mais 13. Bom, a gente tem 13 gravadas. Que na verdade, participando. Tem 14, porque tem uma que nós esquecemos de colocar lá, apaga. Mas enfim, são mais 14, então teria mais outro disco aí pela frente para a gente trabalhar. E não, isso não quer dizer que seja um projeto para 2024, mas é algo que a gente está entendendo que é uma continuidade para o som que a gente já está fazendo agora, né? Então não é algo que, e agora o que a gente vai fazer? A gente tem um norte, tem um caminho. E sem pressa a gente vai fazer a coisa acontecer, esses sons acontecerem e do jeito que a gente está... fazendo já fez já esses 13 aí. Eu acho que em termos de eventos, assim, a gente tem aí no horizonte aí num curto prazo aí até junho, né? Tem algumas coisas, né? Que quer vir várias coisas. Quer vir aí na Kiko. Vamos passar o serviço. Vem cá. Pro final do episódio. Tem que acabar o episódio com o Kiko Martins junto com a banda. É isso aí. Quinto elemento. Tá fazendo uma propaganda pra gente aqui, ó. Que beleza, ó. Quem quiser adquirir, manda um direct no nosso Instagram, que a gente vende baratinho, tá? É baratinho, não custa nem R$200. Então tá, dia 31/1 a gente tem um podcast com o pessoal lá da... Pode tocar lá, sabe aquela... Vem falar. Os Guri de Caxias aí. Isso. Então dia 17 a banda vai estar no Harris Day, no Show Bar. Não vai estar no palco principal, porque o ano passado a banda encerrou o palco principal, né? Foi a banda Headline lá, né? Então, a banda que encerra no ano seguinte, ela vai para a festa do Harley's Day, que é no Show Bar. Festa de encerramento. É, festa de encerramento, que onde todo mundo vai lá e só sai de lá carregado, né? Eu e Guzinho. Eu também. Dia 17/2. No dia 24/2, a gente vai dar uma força para o Thiago, lá do Carranca Festival, lá, né? Que era para ter acontecido em Montebello, mas deu um temporal, a gente teve que voltar no meio do caminho. Então a gente vai fazer no Bar do Alce, né, Big Twin, para arrecadar uma grana para ele lá, para ele continuar com o projeto que vai acontecer daí no dia 13/4. Mas antes disso, a Big Twin vai estar, né, nesse show no Bar do Alce. No dia 8 tem uma festa fechada. O Alce é em Bento, tá? O Ferrovia lá. Tu lembra bem do Ferrovia? É, tenho várias lembranças. Tava vendo. E daí no dia 8 do 3, né? A banda tá numa festa fechada no aniversário do Recreio da Juventude. No dia 16, daí o nosso evento, Circuito Autoral, no Salvador, na rua ali, junto com Patronca. Aliança Rebelde, Beijo Vulgar, Marena, Victorin e Luiz agora também, né? No dia 23. A gente vai estar inaugurando a sede do Indigentes Motoclube em Flores da Cunha, tá? Lá no Parque da Vindima. E no dia 7 também, no Parque 7/4, né? De abril, no caso. Também vai estar numa exposição de carros antigos em Flores da Cunha. Vejam bem, Flores da Cunha comprando dois shows, né, da Big Twin aí. Flores da Cunha. Flores, dia 13/4 aí vai ter o Carranca... festival lá em Montebello. E depois, lá na frente, no dia 13/7, a gente vai estar no evento dos Mutantes lá em Tupandi também. Essas são as datas que a gente tem agora já. Mutantes, eu ouço... Bastante trabalho aí à frente. Show de bola, hein? Vai aumentar, pode ter certeza. Com certeza. Então o foco é divulgar, então continuar tocando. É ao vivo, a banda é uma banda de show... divulgar o single aí, o material novo e composições novas, eventualmente, obviamente, porque vocês estão nessa estrada do som autoral para ficar, não é só um tempinho aí que vem aí para ver se dá certo e larga o osso, né? O dar certo é persistir, né? Não largar o osso. Ali, Rafa, é o seguinte, a gente deve estar com umas 4, eu acho, né, autorais no repertório agora, né? Mas a gente vai pular isso para 7 ou 8 autorais já no repertório. Bastante. Qualquer lugar. É um caminho sem volta, né? A gente vai ter que ir aos poucos ir eliminando os covers para poder inserir o autoral, mas o povo tem que, a galera tem que conhecer, né? Senão não adianta, né, cara?
Deixa eu só fazer um parênteses aqui do que o Kiko tá falando, tá? É, a gente tocou no V2 Motorhub há uns 15 dias atrás. É, 15 dias atrás. A gente fez um ensaio aberto, né? Um ensaio aberto. E nessa oportunidade aí, a gente chamou vários amigos nossos para tocar no palco. O Rafinha, inclusive, subiu lá, tocou duas músicas com a gente. Né? Graças a Deus, né, Rafinha? Salvou. Para, tinha que ir no banheiro, né? Não, a Rafinha foi lá e, como sempre, né, deu a debulhada dele, mostrou como é que se faz e foi embora. Mas o que eu queria dizer é o seguinte, voltando naquele assunto de dizer como é legal tu tocar as tuas próprias músicas e sentir um retorno do público. E a galera cantando junto. A gente teve a oportunidade, Ali e Rafa, bom, o Rafa tava lá, ele sabe, mas o Alex que não sabe. A gente teve a oportunidade de chamar amigos para subir no palco para tocar as nossas músicas. É. O cara que veio, um brother nosso lá de Flores da Cunha, o Gildo, baita cara, tipo, nem me lembro mais quem subiu. O Careca. O Bump. O Bump. Tipo, os caras sobem no palco para dar uma palha e não é para tocar, sei lá, The Doors. Eles subiram e tocaram as nossas músicas, eles sabem. Eles vão para casa, ouvem e tiram as nossas músicas. Então, cara, isso é só uma comprovação de que é o caminho, entendeu? Não tem como tu voltar para trás. Não tem como cagar de volta para dentro. Entendeu? Garibaldi também, né? A galera pedindo muito autoral, né, cara? Isso, cara. A gente faz alguns shows aí, tipo, e toca, sei lá, duas ou três e vem gente depois reclamar, cara. Eu vim aqui para ver o show da Big Twin, por que vocês só ficam tocando cover, toca as músicas de vocês? Entende? Então, tipo, cara, isso é um estímulo não só para nós, mas para todo mundo que tá em casa, que faz o seu som. Ai, escutem aí vocês, gurizada da The Fúria, gurizada da Beijo Vulgar, e outras bandas que eu não conheço, mas que estão por aí. Cara, banda do Rafinha, que eu sei que eles vão começar agora. Então, a Oldest Flame diz que tá também compondo coisas novas, tipo... Eu sei que o Alex estava fazendo um projeto com o Bala e tal, estavam gravando, mas não sei o que está rolando. Mas, velho, pelo amor de Deus, façam alguma coisa, porque a gente fica reclamando da cena e a gente não faz bosta nenhuma, cara. A cena somos nós, caralho. É isso aí. Se nós não fizermos música para tocar, ninguém vai querer abrir palco para nós tocar. Vamos querer sempre a mesma merda. Mas eu acho que vocês conseguiram uma coisa muito importante, cara. E acho que isso vai além... Oi, fala, Kiko. Circuito autoral, esse do dia 16 é o primeiro. Em junho vai ter outro e esse ano pelo menos três. Só. Vamos fazer. Sim. Eu já tinha incomodado os caras da The Fúria lá e disse, não, já tá fechado lá. mas esse o grande lance que eu tava... Ei, falando em The Fúria, não era... Ei, Rafinha, deixa eu terminar. Agora eu vou terminar. Calma. Cara, é o lance de vocês reunirem essa galera, esses quatro, antes do Kiko vir na Química também, e fazer funcionar esse trabalho de grupo. Individual em Caxias, a gente tá careca de saber que tem um monte de músico bom, mas fazer essa química funcionar do trabalho de time, de grupo, e aí vem um quinto membro, que nem o Kiko, fazer esse trabalho junto com a galera tá com a cabeça aberta, que nem falamos antes ali, é separar os homens dos guris, né? Tocar ali no instrumento, todo mundo faz, eu quero ver você trabalhar num grupo com pessoas e fazer dar certo, e ninguém desistir. Ninguém brigar a ponto, que nem o Paga falou antes, brigamos, no dia tudo bem. É assim, cara, é família, né? Porque a gente tem uma tradição também de dá um probleminha, fica 2, 3 anos, 5, 7 anos, a banda acaba. Pensa quantas bandas lá dos 90 não estariam até hoje se não largassem o osso. Não, porque a gente tem essa ideia. O que é o sucesso, né, de vocês? Vocês têm a ideia de sucesso, o que é pra Big Twin. Imagino que o Kiko tenha também o seu modelo de sucesso trabalhando com o pessoal aí, em termos de mercado e também artísticos. Mas eu acho que é isso aí que vocês estão fazendo que é massa. Isso é um carro-chefe, sabe? Ver vocês fazendo esse evento lá com as outras bandas, essa agenda aí. Isso é muito empolgante para as outras bandas, com certeza. O Paga falou bem ali, né? Todo mundo tem para colaborar alguma coisa e aderir para essa cena, né? Quanto mais banda, maior fica a cena e vários vão ter que se moldar para as bandas. Não tinha 500 bandas em Seattle e depois, sei lá, 20 foram dar certo. É assim, não é, né? Tem uma seleção natural, mas precisa haver um movimento, né? Desculpa. O lance que tu falou ali, tipo, tem muito músico bom. Claro, tem muito músico bom, cara, mas tipo assim, nessa banda aqui, são quatro músicos mais ou menos, entendeu?
Só que, tipo, a jogada é tu encontrar as pessoas certas para fazer o que tu quer fazer e ter um relacionamento. A principal coisa é relacionamento. Se relacionamento não funciona, não adianta ser o melhor músico do planeta, ser o mega foda da guitarra, entendeu? Porque vai dar estresse, entendeu? Então, tipo, cara, tem que ser brother, é isso que é a jogada. Essa é a principal jogada. Então, conseguir encontrar as pessoas para fazer as coisas junto contigo é o principal, sabe? É o que eu acho. Claro, bem colocado. E olha só, cara, eu tava lembrando de uma coisa que o Zé Natalio, velho, eu conheço ele há muitos anos, e eu trabalhei já com ele, com uma outra banda que eu tive, e o Zé Natalio me falou o seguinte, cara, Nora, tu entende, ele me chama de Nora, né? Nora, tu entende uma coisa, velho, uma banda é um casamento, sem sexo, na grande maioria das vezes. Graças a Deus, né? Mas tu tem que entender que vai ter briga, vocês vão se odiar, vocês vão não querer mais se ver nunca mais na vida, mas, velho, tu vai sentir falta, velho. Tu vai sentir falta. E aí que cara, tu vai dizer, porra, velho. Tu entende? Isso tudo, essa briga, isso tudo, isso faz valer a pena, velho. Com certeza. Nem toda banda é pra sempre, mas nem toda banda é pra acabar logo também, né, porra? Tem que ter o pessoal que se agarra à família e não alaga o osso. Vamos embora. É isso aí. É assim que se constrói mesmo as coisas. Né, Rafael? Cara, o momento tá bonito, cara. Tá propício. Tá legal. Não sei, velho. Eu tava falando com o Marco esses dias e eu e ele, a gente tem tem o mesmo sentimento, assim, que a coisa tá acontecendo de novo. Devagarinho, talvez não seja a mesma coisa que aconteceu lá atrás, que o rock tava numa outra posição, era mainstream e tal, mas, né, a gente vê que lá fora, cara, a cultura desse tipo de música que a gente toca, né, rock no geral, em várias vertentes, tá aí, tá vivo, mais do que nunca, falta a gente ressuscitar um pouquinho aqui, no Brasil e Caxias, estado, enfim, cara, a cena tá acontecendo de novo, sabe? Eu tô vendo que o troço tá vindo. Então, cara, quero agradecer vocês, né, por dedicar-se. Nós estouramos. A gente também perdeu um pouco a noção do tempo que a gente. Primeiro, a gente teve que recomeçar do zero, porque a gente perdeu tudo quando deu lá o blackout na casa do Ali, né? A gente teve algumas paradas. Por causa das palavras do Mário, né? Como? Por causa das palavras. Coach do Mário. O Mário me ajudou hoje como coach. O Mário me ensinou uma palavra nova que é escopo. Eu só conhecia os copos. E. Cara, que lindo isso. Não, o Mário hoje, ele. Transcendeu. Né, foi fantástico. Transcendeu mesmo. Junto, Rafinha. Desculpa, eu não ouvi. Tamo junto, isso aí, cara. Pô, quem que precisa do telefone do Mário aí pra, né, pra um coach, né? Pode falar conosco aí que a gente tem o contato. Aí. Mas, galera, enfim, só agradecer vocês. A gente perdeu, eu tava dizendo antes que a gente perdeu um pouco da noção do tempo, por causa que a gente teve várias paradas pra reiniciar modem e coisa arada. Né, mas cara, eu acho que não tinha como ser menor também, porque tinha muita coisa para falar, né? E só agradecer, gente. O Doug nem falou nada, mas ele é um cara quieto, né, cara? Ele é um cara que só vai lá, sobe na bateria e debulha. Ó, velho, ele acabou de falar uma coisa aqui que eu discordo dele, velho. Eu discordo de todo mundo que falar esse troço aqui, cara. Falo da Big Twin, tá? O pessoal muitas vezes o paga em algum show, assim, de bala, uma hora vem ele compôs as músicas. Cara, as músicas não são minhas, cara. Eu trago uma ideia. Trago uma ideia. Às vezes vem a música, a obra, né, na minha cabeça. Mas, velho, esses caras é quem fazem acontecer o troço. A banda. Só que por isso. É a banda.
E é por isso, né, baseado nesse lance da amizade de vocês, que a banda tá tão massa, gurizada. Bah, dá orgulho de ver a banda por aí, cara. Hoje, quando a Nora me mandou o vídeo do Zé Natália, assim, cara, pô, que sentimento legal, cara. Ainda mais, né, Nora? Isso fica em off entre nós dois aqui, mas ainda mais hoje que teve uma situação que a gente teve que dar risada aí, né? Sim, sim. E daí vem esse vídeo, assim, cara, hoje foi um dia muito legal e casou que ser o dia do Outras Bandas com vocês. Galera, então, olha, sem palavras, foi demais mesmo. Tem alguma coisa que a gente deixou de fora, você gostaria de mencionar antes de a gente terminar, algum contato, alguma coisa? Essa história que o Rafinha estava falando, né, de essa amplificação da cena, que tem que aparecer mais bandas, que o Paganella também falou, né, o Nora também falou aqui. Entendeu? É exatamente isso que tem que acontecer. Isso é um desejo pessoal meu, porque eu voltei para Caxias do Sul, vou fazer 2 anos agora em abril, e, cara, a cena tá morta, cara. Tá morta, ninguém tá fazendo nada. Então, pô, eu me senti na obrigação, né, porque eu tive isso na minha época de banda, de mexer com isso, e vai dar certo, tá dando certo, a gente tá com 10 patrocinadores já para viabilizar os custos, porque ninguém tá visando ganhar dinheiro, e sim movimentar a cena autoral. E uma prova de o contrário disso que antes o Paganella falou sobre a Lucille chegar e entrar com um trabalho cover, cara, foi que na época que teve aniversário de 1 ano do Teatro de Lona, né, sabe, eu contei antes que todo o Barão Vermelho foi para a esquina do Kinesis. 2 semanas depois eu fui para o Rio de Janeiro, que eu namorava a Flavinha lá no Rio, a Flavinha Klinger. E, cara, a gente foi no Fashion Malls em São Conrado, cara, e eu entrei e olhei e eu disse, cara, eu conheço aquela bateria ali, cara. Pá, aquela bateria do Guto Goff, cara. E, pai, tá aí, bah, beleza. Eu falei, vamos lá na loja que ela ia fazer compra. Quando a gente saiu, assim, eu olho o Guto Goff, e aí, qual é que é, Nariz, né? Chamava ele de Nariz, chama ainda, né, de Nariz. Por que será? Por que, ah, cara? Por que será? Imagina, cara, nem... Aí, cara, aí tava ele, o saxofonista lá da Paula Toller, lá o... Jorge Israel. E aí, tá, qual é que é, não, cara? Nós vimos o trampo de vocês da brincadeira lá do boteco, lá em Caxias, e montamos uma banda cover aqui com o pessoal da Blitz, da Paula Toller, não sei o quê, é The Midnight Blues Band, só tocando blues. Que massa. E os caras vieram aqui em Caxias, buscaram. É por isso que eu digo que Caxias é muito foda, cara. Só que tá jogado as traças, a parte cultural, artística, musical, verdade. Os bairros, os pubs. Tá todo mundo fazendo a mesma merda, cara. Então vamos lá, vamos puxar todas as bandas que tiver a fim de trabalhar com o autoral, que vai acontecer a partir de 16 de março, no mínimo 3 vezes ao ano, o circuito autoral da cidade, depois nós vamos para Bento, nós vamos para Garibaldi, nós vamos para Gramado, nós vamos para Canela, e era isso. Que massa. Demais. Show de bola, cara. Então, o seguinte, ó, contatos para Big Twin, 51991-629-927. 51991-62. Gravou aí, Rafinha? Gravamos. Inclusive, galera, que a gente tava falando... Esqueceu, cara. Mas de novo, vamos tentar, vai, treina ele. Vai lá. 51-991-629-927. 991-629-927. Show. Não foi o Modem que travou, foi o Kiko. Tá? Não, cara. O Rafinha estava tão atento que eu digo, ele já decorou, né, cara? Não. Cara, depois põe ali qualquer coisa. Cara, depois eu vou ligar para contratar vocês, cara. Todas as mídias sociais. É Big Twin Oficial. O Big Twin Oficial. A gente deixa todos os links na descrição do vídeo aqui no YouTube também. Ah, valeu. Show de bola. Galera, só o último recado, tá? É juntar tudo isso aí. Quando a gente tem a oportunidade de ter bandas próprias com a qualidade das bandas que a gente tá vendo agora aqui em Caxias, que estão surgindo várias bandas legais, tá? E a gente vai ver 5 agora. Uma não é tão nova assim, né? Que é o Aliança, que tem quase 40 anos. Mas o que a gente tem que fazer é fomentar isso, né? É passar o som da banda que a gente curte pro amigo, tá? É ir na rede social, dar um like, mandar
né, no grupo da família. Isso serve também aqui pro podcast, né, o pessoal que tem muita gente que assiste e ainda não é inscrito, tá? Se inscrever, clicar no sininho, comentar alguma história que a gente falou e várias agora, complementa lá, né? Que eu sempre falo, vamos fazer essa roda girar. Isso aí, Rafa. E não tem como a gente fazer isso se a gente não se ajudar. Infelizmente, no rock, a gente tem mais, pelo menos tinha, né? Eu acho que agora estamos dando também um pouco essa mentalidade. E isso pode ajudar bastante nessa renovação aí que tá rolando. Uma vez a galera ficava falando um pelas costas do outro e coisa arada, um queria ser melhor que o outro. Cara, se a gente não se ajudar, a gente não vai a lugar nenhum, tá? E hoje as coisas estão mais fáceis. Hoje dá pra fazer aquilo que eu falei ali antes. Pega o som da Big Twin, ou da Beijo Vulgar, ou da Easy Luiz. Cara, manda pro teu amigo, cara. Sabe? Coloca na tua playlist, distribui, né? Dá o like, vai lá nos perfis das bandas, lá, segue, sabe? Dá like. Vamos fazer isso aí, vamos fazer movimentar o negócio. Compra o CDzinho da banda, cara, camiseta. Entendeu? Eu queria inserir no meio dessa tua colocação o seguinte, que eu vou falar pela primeira vez em primeira mão. Quem está patrocinando isso, tá? Acústica Musical, Musicais, Alphatronic, Automação Industrial, Adela Med, Produtos Hospitalares, V2, Motor Hub, Comoto Honda, Revenda da Honda, Engenharia do Corpo, Academia, Flávio Silveira, Móveis Sob Medida, Irmãos Espíndola, Barbershop, Barbearia, né? E o Luciano Rossi, tatuador. Agora entrou também a Carvel também, que fabrica uns pedais, umas coisas aí, que é... Instrumentos musicais, né? E a gente tem o apoio também da Cervejaria Salvador, da Expo Tendas, do seu Conce lá, da PMS São Luz, do Paulo Marques e o Rodolfo lá, a Tecnissan Banheiros Químicos e a Ux FM. Cara, que demais, cara. Esse é o primeiro de muitos, né? É, tem todo um mecanismo para funcionar, para que ninguém precise puxar dinheiro do bolso. Pode até não ganhar, mas ir lá pelo menos e mostrar o seu trabalho autoral. A gente não pode deixar de falar também dos patrocinadores que injetam uma grana sensacional para a gente ter essa estrutura top. Olha que beleza essa iluminação, esse cenário. Como olha bem mencionado pelo Miquelon, nem quadrado tá o nome do patrocinador direito. Vão me matar depois desse episódio. É. Vamos falar dos nossos patrocinadores, que é a Arte Cultural Hub, né? Onde é só guitarra rock aqui. Se tu não quer guitarra rock, eu te indico um monte de cara aí que faz outras coisas. Aqui é só rock, só vem aqui se é rock. Não nos interessa. E o inglês onde... Eu quero é rock! É rock and roll, é rock and roll, tá? E... É, aquela história... O pessoal diz assim, pentatônica. Não, pentatônica é rock. Aqui é pentatônica, pra aprender pentatônica. Vem pra cá. Isso aí! Tem que botar o seguinte, tem que botar o seguinte. Slogan na tua escola aí. Nananá é o diabo, rapaz. Nananá é o diabo. E inglês, aqui no Arte Cultural Hub, onde inglês é só conversação. Você só fala inglês na sala de aula. Ah, mas não sei falar inglês. Vai só falar inglês, vai dar um jeito. Não tem aqui gramática, não tem que ficar explicando. Explicando o tempo verbal, não, vamos sair falando, é isso aí. Se não, vai para outras escolas daí, que eles sim vão usar bem teu dinheiro, então vai aprender lá. 7 anos, pega o aluno de outras escolas de 7 anos que não falam nada, então tem que ser conversação, não tem outro jeito. E Rafinha Luthier. Né, cara, mais um patrocinador de peso que injeta uma grana federal aqui no podcast, né, cara. Lembra lá, fala com o Rafinha, é um rapaz querido, bem apessoado, tá, ele vai deixar teu instrumento aliado. Eu fornecedor e eu assino embaixo o teu trabalho. Meu também. Eu também. Ninguém bem afinado, tu não é luthier de merda nenhuma pra um baterista. Cara. Ô Rafinha, tá? Quanto tu cobra pra afinar meu instrumento? É o preço de uma hora de trabalho. Quanto é que tua hora de trabalho, Rafa? 300, né? Olha, cara. E tem que entrar em contato porque depende do instrumento da pessoa. mas esses dias eu tive que ouvir, cara, mas tu só chama teus clientes. Não, cara, é que eu tenho o prazer, tá, de atender toda essa galera bacana aí das bandas caxiense aí, né? Então,
É só sucesso. Rafinha Luthier, isso aí. Estou menos de corda. É relacionamento, meu velho. Relacionamento. É isso aí. Tudo. Tá massa então, galera. Acho que é isso aí, né? Rafinha, puxa aí, vamos nessa então. Massa ter a Big Twin, obrigado, pessoal. Foi do caralho. Cara, eu acho que já foi tudo falado, né, cara? Curte, compartilha, segue, manda pro vizinho, mostra pro cachorro, mostra pra todo mundo. E vai no show! Cara, porra, vai no show, sai de casa, vai assistir os caras ao vivo. É isso aí. Caralho, a gente vai lá cobrir ou vai ia, tá? Porque eu não sei se eu não vou ter show nesse dia. Tomara que eu esteja enganado. Tá? Vai ser no sábado ou no domingo, galera? Domingo. Sábado, saiu, você é sábado? Tá ligado? Ai, Jesus. Bom, tomara que meu show seja no dia seguinte, então. Mas isso, galera, muito obrigado. Valeu, galera. Ali. Valeu, tamo junto. Até a próxima. Valeu. No, she's just a stranger to this world. She's not afraid of